Alunos, bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Sou o professor Denilson e vou acompanhá-los nesse momento. O que vamos aprender hoje, observando, colocando aí o nosso objeto de conhecimento. Na aula de hoje vamos trabalhar a relação entre contexto de produção e características composicionais e estilísticas dos gêneros: carta de solicitação, carta de reclamação, petição online, carta aberta, abaixo-assinado propostas são exemplos desses gêneros que nós teremos o trabalho com essa habilidade ou seja com esse objeto de conhecimento especificamente vamos fazer leitura e interpretação certo no nosso detalhamento leitura interpretação e escrita de cartas de reclamação e solicitação em situações que envolvam questões relativas à realidade local certo então, esse é o nosso objeto de conhecimento. Então, vamos à nossa aula. Venham comigo. Começamos a nossa aula falando mais uma vez sobre aqueles textos que nós produzimos para exigir direitos, certo? Um deles é a carta de reclamação. Aquela carta que você envia para uma empresa, para uma instituição, para reclamar de determinado serviço, ação, certo, que foi oferecido por aquele órgão, OK? Percebo que nessa carta você coloca o problema, ou seja, a sua insatisfação e espera que ela seja resolvida, ou seja, que o seu problema seja resolvido pela empresa que prestou o serviço. Vamos ler uma carta, observar um exemplo para que a gente possa compreender bem. Então temos aí essa carta que foi enviada, ela já adianta que ela foi, circulou em um meio virtual, tá bom? E ela tem como título produto enviado diferente do mostrado no site. Tem uma identificação, esse ID, observem que é uma numeração, ok? Daqui a pouco a gente vai entender quando a gente observar essa carta no, no local em que ela foi publicada, tá bom? Observem que indica para gente o local, ou seja, de onde essa pessoa que escreveu a carta é, ou seja, a origem dela, Viçosa, Minas Gerais, e a data, o período, 21 de fevereiro de 2022. Observem que é uma carta até recente deste ano também, ok? E o momento, o horário. E o que a carta diz? Fiz uma compra de uma camisa social branca no site da, esse XX aqui, é a identificação da loja, tá? A gente não colocou o nome da loja, o nome real, tá bom, gente? Só fizemos essa indicação. Fiz uma compra de uma camisa social branca no site da loja. O produto mostrado era totalmente liso, mangas longas e sem nenhuma logo no peito. Recebi o produto com uma logo no peito e ainda com uma pequena mancha. Solicitei a troca, especificando que o produto era diferente do que estava anunciado e que gostaria do produto sem nenhuma logo, conforme o que vi no site. Porém, recebi outro produto igual, desta vez sem a mancha, mas ainda diferente do que esperava receber ou seja, ainda com a logo no peito. Não Consegui fazer a devolução, tampouco tentar outra troca, pois consta que ainda está sendo verificada a devolução. E observem que aqui na referência a gente tem a especificação, ó, disponível em e o endereço eletrônico que foi colocado aí, indicando que este texto foi retirado exatamente de um meio virtual, certo, gente? Então, nesse texto, você observou que a pessoa tem uma reclamação. E aí a gente tem que lembrar qual é a finalidade desse texto, certo? Esse questionamento. Qual é a finalidade do texto? Observem que o texto foi escrito com uma finalidade. Então, percebam que a pessoa que colocou ali todas aquelas palavras, selecionou, ela tem um propósito. Qual é a intenção dela? Fazer com que. O problema que ela evidenciou seja resolvido e qual o problema que nós temos evidente lá no texto? Observem que a pessoa escreveu, mostrou para gente que ela comprou uma camisa em um site de uma loja. e observem que essa camisa, certa a especificação que ela visualizou no site, era uma camisa, como ela diz completamente lisa, ou seja, era uma camisa sem nenhum tipo, ou, ou seja, de logo ou estampa, nenhum desenho. Observe que ela disse que essa camisa foi a que ela pediu, ok? Porém, quando ela recebeu, ela recebeu uma camisa com uma logo, ou seja, com um símbolo no peito, e também uma camisa que estava manchada. Era essa roupa que ela queria? Esse tipo de roupa que ela queria? Não. Ela queria uma completamente lisa, sem nenhuma imagem, sem nenhum símbolo. Ela fez a devolução, ela reclamou, fez a devolução, porém recebeu uma nova, uma mesma camisa com um logo ainda, certo? Mas sem a mancha. Observem que ela traz todos esses detalhes dentro do texto, ok? E esse texto, como já mencionei para vocês, é uma carta de reclamação. Observem que a pessoa que escreveu essa carta, que enviou, ela reclama dessa situação de um produto que ela pensou que era de uma forma e recebeu o outro completamente diferente do que ela esperava. certo? especificamente vamos relembrar o conceito dessa carta o que é uma carta de reclamação colocando aí para gente. A carta de reclamação é um gênero textual que expressa uma indignação ou uma insatisfação de determinado indivíduo, Diante de algum, ou seja, de alguma relação comercial. Quando falamos de relação comercial, gente, é aquela relação de compra e venda, comércio, de serviço, compra e outros. Por meio desse texto, o remetente solicita alguma medida ou solução àquele ou aqueles que são responsáveis pelo ocorrido. É um texto de predominância do tipo dissertativo. Argumentativo, ou seja, de certo vai expressar uma opinião e defende essa opinião por meio de argumentos. Certo? Continuando? Podendo conter o tipo narrativo como forte aliado, certo? Para que esse tipo narrativo? Porque narrar, contar, ou seja, narrar os fatos, contar os fatos, mostrando para a empresa, para a instituição, como o fato ocorreu? certo? Isso pode ser um mecanismo de argumento, ou seja, essa narração pode ajudar a provar que você está certo em fazer esta reclamação. Ok? Por sua flexibilidade temática, a carta de reclamação pode ser utilizada em diversas circun circunstâncias da vida cotidiana. OK? Então a gente tem uma carta que foi enviada para uma empresa buscando, clara, solução de um problema, OK? Qual era o grande problema da carta que nós analisamos, que lemos no início da nossa aula? O produto que a pessoa recebeu, que ela comprou, não era o produto que ela esperava. Ela recebeu um produto completamente diferente, OK? Então vamos observar o local onde essa carta foi publicada, Observem que a nossa carta circula, ou seja, foi enviada por um meio virtual, certo? Aqui temos a página da internet onde essa carta foi publicada. Observem que aqui nós temos um site que é um veículo de reclamação, ou seja, o título dele é exatamente Reclame Aqui, certo? Um local onde as pessoas podem, a finalidade desse site, reclamar. De algum serviço oferecido por alguma empresa. E observem que elas podem ir neste site fazer o registro da sua reclamação, certo? Enviar uma carta e que o site se responsabiliza também em fazer com que a instituição, o comerciante receba essa reclamação e também o site dá espaço para que o comerciante, a instituição, o órgão também possa responder e ajudar a resolver o problema. Observem que nesse texto aqui a gente tem toda uma organização. Aqui você viu que o texto que nós lemos no início da nossa aula está aqui. A gente tem a presença de alguns símbolos também. Olha só. Observem que essa carta foi enviada há pouco tempo, certo? E observe que tem um selo, como este daqui, este símbolo. Observem que é uma carinha feliz e o enunciado resolvido. Sabemos aqui por meio dessa visita ao site que o problema desta pessoa já foi solucionado, ok? Então, observem que ao enviar, ao procurar meios como este, a pessoa pode ter o seu problema solucionado. A gente tem a indicação de uma nota também, ou seja. O quanto a pessoa ficou satisfeita com a solução do problema. A gente vê essa nota aqui do lado, 8,5, e observem também que existe um diálogo. Olha só, a gente tem a carta que foi escrita, certo? O título produto enviado diferente do mostrado no site. E observem que aqui no site também tem um espaço para a empresa responder. Olha só, a resposta da empresa. E a empresa se manifesta sobre o produto. E observem que a gente tem aqui um diálogo realmente neste site. Olha só, resposta da empresa, réplica do consumidor, ou seja, o consumidor respondeu novamente, réplica da empresa e observem que se estabeleceu um diálogo entre os dois, ou seja, entre a empresa e entre o consumidor, certo? E observem mais esse detalhe aqui ao final do nosso texto. Olha só, depois temos a consideração do consumidor, certo? Observe que o consumidor diz: "Atendimento um pouco, vou até ampliar um pouquinho mais aqui, para que a gente possa ver as considerações do consumidor. Atendimento um pouco demorado, ele diz, mas conseguiram resolver. Uma pena mandarem o um produto duas vezes errado." Então, observem que o consumidor teve o seu problema resolvido, ok? Ele critica a demora do atendimento e também o fato da empresa ter cometido o erro de enviar o mesmo produto duas vezes, sendo que ele não queria aquele, com uma camisa com um logo ou com símbolo. E observem mais uma vez, a gente tem aqui esses questionamentos. Olha só, o problema foi resolvido e a gente observa o símbolo mais uma vez ali. Da carinha feliz indicando que o problema sim, foi resolvido, certo? Provavelmente, se fosse um problema que não tivesse solução, a gente teria uma carinha completamente diferente uma carinha triste ou uma carinha com raiva. Observem que isso vai depender, claro, se o problema foi resolvido ou não. Observem que aqui a gente também tem: voltaria a fazer negócios, ou seja, com aquela empresa que enviou o produto errado. Observem que a pessoa responde que sim certo, que sim, ela voltaria a comprar, adquirir os produtos daquele local que ela teve esse problema. OK? Então observem que ela não saiu com tanta raiva assim que ela vai voltar para consumir, adquirir outros produtos também. E observem que há uma nota para esse atendimento, ou seja, a empresa foi prestativa, a empresa atendeu, foi rápido. Observem que a gente viu que nas considerações do consumidor ele diz que foi demorado. Por isso que talvez ele não tenha indicado aqui uma nota maior, né? Ele disse 7. Vou dar um 7 para o atendimento dessa empresa. Então, observe que sites como esse, existem outros também, são mecanismos em que você pode enviar a sua reclamação por meio virtual, ou seja, enviar sua carta de reclamação, estabelecer contatos com a empresa, com o comerciante, com o comércio, certo? E procurar uma solução para o seu problema. A gente viu que a pessoa que enviou esse texto teve problemas com a roupa, ela não queria aquela roupa, certo? Enviaram um produto diferente. Então, por meio deste mecanismo aqui, ou seja, deste site, enviou a carta e conseguiu solucionar o seu problema. Observem que a carta alcançou o seu objetivo, que era procurar, ou seja, apresentar a reclamação e procurar uma solução para o problema, OK? Vamos observar detalhadamente a estrutura, a composição dessa carta. Colocando aí para vocês o nosso texto. Observem aí que nós temos uma organização específica para as cartas de reclamação. Ela vai trazer partes, elementos que são fundamentais, que vão ajudar a pessoa a atingir o seu objetivo com a escrita dessa carta. Ok? Primeiro elemento, nós vamos ter o objeto da reclamação. Na carta que nós lemos no início da aula, observe que o objeto da reclamação é produto enviado diferente do mostrado no site. A pessoa viu uma foto, viu um produto no site, e quando recebeu foi outro completamente diferente. Qual é a solicitação? O que, que a pessoa pede? O que ela quer? Uma posição da empresa em relação ao objeto da reclamação e estorno do dinheiro, certo? Então ela enviou, ou seja, ela devolveu a camisa que veio errada. Que tinha até uma mancha, a empresa devolveu a mesma camisa, só que sem a mancha. E ela pediu uma posição, que a empresa arrumasse alguma solução, ou ela queria o dinheiro de volta, certo? Observem que essa foi a solicitação. E como ela sustentou? Quais argumentos foram utilizados para provar que ela estava certa? Ou seja, que traz aquela de ideia de sustentação que fez. Com que ela reclamasse. Observe que a gente encontrou lá no nosso texto que o autor conta para gente, ou seja, conta a história, ele narra a história da aquisição do produto. Que ela foi no site, viu a foto, gostou, comprou, recebeu o produto e verificou que esse produto não era o que ela queria. E aí o que ela fez? Devolveu, pediu a troca e a empresa manda novamente o produto errado, certo? Então observem que ela fez essa narrativa toda. O autor conta a história da aquisição do produto e a tentativa de solução do problema. E observem que há também no nosso texto descrição do objeto. Lembram que ela falou de como era o objeto, a camisa que ela viu no site? Uma camisa lisa, sem imagem ou estampa. E a imagem, ou seja, a camisa que ela recebeu, tinha uma logo, um símbolo no peito e estava manchada. Observe que há a descrição desse objeto, ok? Então, essa descrição ela faz também como forma para sustentar, argumentar, mostrar que ela está certa, que a pessoa que escreveu a carta está certa e que tem razão em reclamar. Ok? E a justificativa, ou seja, justifica também, olha só, a empresa não tem o produto tal como exposto no site. Observe que essa é uma constatação que a pessoa chega, ok? Então, já que a empresa não tem o produto, o que, é que ela queria? Que devolvesse o dinheiro, certo? Ou que a empresa resolvesse o problema mandando o produto certo, ou se a empresa realmente não tiver, mandar o dinheiro de volta estornar. Certo, então observem que esses elementos aí compõem a nossa carta e também eles sustentam, ou seja, eles dão é, uma um valor, fazendo com que essa carta seja realmente verdadeira, que essa carta tenha um motivo, uma razão para existir. E é exatamente esse questionamento que eu trago para vocês. Olha só, a carta, a solicitação que a gente encontrou na carta é válida. Então a gente tem que fazer esse julgamento. Diante de todos os elementos que nós encontramos na leitura da carta, observem que sim, essa solicitação é válida. Observe que a pessoa apresentou a reclamação, fez a narração de todo o problema, descrição do objeto, que era o produto que foi enviado errado, a pessoa justificou também e a pessoa tem razão em reclamar diante dessa situação. Observe que todos, todos aqueles elementos. Presente na carta ajudam a validar a solicitação, a reclamação. Ok? Vamos observar mais uma carta, mais um exemplo? Colocando aí para vocês. Observe que na nossa carta agora, é, nós já não temos um título. Observe que ela foi escrita sem título. E o que ela diz? Lamentamos informar que, em voo realizado por essa companhia, no trecho Maceió, São Paulo, no dia. 21 de janeiro de 2005, detectamos que a mala de viagem pertencente ao nosso diretor-presidente, Dr. y sofreu sérias avarias, o que terminou por danificar permanentemente alguns de seus mais estimados pertences. Estamos cientes de que os objetos que foram eh, sofreram estragos. São relativamente fáceis de serem substituídos. Porém, o fato que nos desapontou de maneira significativa foi a maneira relapsa com que nosso ilustre diretor foi tratado quando, de sua reclamação verbal, junto ao balcão de informações da companhia. E assim. Sendo assim, informamos que entraremos com pedido de reembolso junto ao departamento financeiro de sua empresa para podermos recuperar pelo menos o prejuízo material. Porque no quesito confiança, a relação entre nossa empresa e a XX sofreu um considerável abalo. Observem, gente, que essa carta ela tem um tom muito sério, porque você observa que essa carta a pessoa que sofreu o problema foi um diretor presidente de uma empresa, certo? E observe que essa empresa tem uma relação com outra empresa e também que essa relação, a forma como o diretor foi tratado, foi o um grande problema. A gente tem até a apresentação de que a mala dele sofreu alguns danos, certo? Quebrou os pertences, as roupas, de repente ficaram danificadas. Percebe que é, coloca... é colocado na carta que isso é fácil de resolver. Mas o que prejudicou, ou seja, o que deixou todos chateados foi exatamente a forma como o diretor foi tratado na hora em que foi reclamar do serviço no balcão da empresa, no balcão de informação. Percebo que a forma da, traz para gente a ideia, subtende-se a ideia, de que ele foi maltratado no atendimento. As pessoas talvez não ligaram, foram grosseiras com a, o diretor, certo? E observem que é tão sério que não foi o diretor quem escreveu esta carta, mas sim provavelmente seus funcionários, outras pessoas que escreveram em seu nome, ok? E percebo que eles colocam toda a insatisfação, OK? E ainda dizem mais que vão pedir o dinheiro de volta e que também a relação entre as empresas ficou seriamente abalada, ou seja, a empresa ali perdeu uma certa confiança, a companhia aérea perdeu uma confiança de uma empresa que trabalhava, ou seja, que atuava junto com ela. Ok? Então, observem que a carta traz essa reclamação e apresenta todos aqueles elementos que nós vimos na carta anterior. Observem aqui. Olha só, nós temos o objeto da reclamação. Qual é o objeto? A maneira relapsa com que o diretor foi tratado no momento em que fez uma reclamação verbal. Junto ao balcão de informações da empresa, ou seja, da companhia. Observe que esse é o principal objeto. O fato da mala ter sido danificada, eles até dizem que isso é fácil de resolver. Agora, o que deixou eles chateado, o que deixou o diretor chateado também, foi a forma como ele foi tratado, na hora que ele foi reclamar da mala ter sido é, sofrido alguns danos, ok? Provavelmente, a gente subentende que ele foi maltratado, as pessoas foram grosseiras, os atendentes. Percebam que isso foi algo sério que desapontou muito e que prejudicou a relação entre essas empresas. Observem que há uma solicitação também, pedido de reembolso junto ao departamento financeiro da empresa para recuperação do prejuízo material. O que eles querem? Devolve o dinheiro, ou seja... Paga todo o prejuízo que a gente teve, que o diretor teve com os seus pertences. E como eles sustentam esse, a reclamação? Nós percebemos que houve a narração do que aconteceu, certo? E também descrição do acontecimento, ou seja, do que aconteceu com a mala. Percebo que conta que ele foi fazer uma viagem, que a mala foi danificada, descreve brevemente. É, o que foi danificado nessa mala, certo? <coughs> Perdão. E a ação do diretor em ir reclamar, certo? No balcão da empresa. Por fim, a gente tem uma justificativa para isso. Por que a relação entre a empresa e a XX sofreu um considerável abalo? Ok? Então, observem que essa ideia do considerável abalo, percebe que o considerável traz um tom até dramático, um tom mais forte. Certo? Justamente porque se trata de uma relação entre duas empresas, ok? Então, observem que aqui nós tivemos uma carta que foi enviada de uma empresa para outra empresa. Não foi o diretor quem escreveu, mas sim provavelmente os seus funcionários, as pessoas que compõem junto com ele a empresa, para reclamar justamente de uma atitude, de uma ação que ele sofreu de grosseria, talvez, na hora que foi reclamar do serviço que foi prestado para ele. Agora observem que a nossa carta, esta segunda, ela tem uma linguagem mais forte, ou seja, uma linguagem mais formal, certo? E aqui eu questiono para vocês: a linguagem formal no texto colabora com a finalidade da carta? Vocês acham que sim ou não? Percebam que a linguagem formal. Nesse contexto, nessa situação, vocês observam que a carta foi enviada de uma empresa para outra empresa. Então, esse ambiente é um ambiente formal ou informal? Percebam que é um ambiente formal. Então, por isso que eles adotaram essa linguagem formal, de acordo com as regras gramaticais, a linguagem culta. Por se tratar de um ambiente formal. E observem que essa linguagem também traz seriedade para a carta e colabora para que se alcance o objetivo, ok? Desta carta, que era justamente solicitar o reembolso do, dos bens materiais, ou seja, pagar pelo prejuízo, a outra empresa ia ter que fazer isso, e também apresentar toda a insatisfação que ocorreu. Com o diretor, certo? E percebam que a linguagem formal auxilia, ajuda também a alcançar o objetivo do texto. A gente tem que sempre lembrar em ambientes formais, você faz uso da linguagem formal, que é exatamente aquela linguagem que está de acordo com as normas gramaticais, certo? Concordância, flexão dos verbos, a pontuação, tudo está no conforme, ou seja, de acordo com a linguagem culta, com as regras que a gramática traz para a gente. Agora, a linguagem informal, a linguagem coloquial é aquela que circula em ambientes informais. Que ambientes são esses? A hora do recreio, aquela conversa do recreio, na hora do lanche, certo? Na partida de futebol, nos churrascos com os amigos, num passeio do fim de semana com a família, Percebam que nesses ambientes a linguagem informal está presente, certo? Mas por que nós vamos ter essa linguagem informal? Porque ali é um ambiente que você está com pessoas muito próximas, então muitas vezes as pessoas não se policiam em relação às falas, em relação à gramática também, então nesse ambiente pode surgir gírias, expressões populares, ok? Mas observem que a linguagem informal fica restrita a esses locais. Ela não pode ser levada para ambientes formais como os das empresas, aquelas que têm relações comerciais. Nesses ambientes, se preza por uma linguagem muito mais culta, certo? Até para ajudar a alcançar os objetivos do texto que são produzidos lá, como a gente observou no nosso texto, ok? Então você percebeu que linguagem formal, naquele contexto, naquele ambiente, naquela relação entre duas empresas. Ajuda a alcançar os objetivos e foi escolhida justamente a linguagem formal porque o ambiente é formal, ok? A gente costuma dizer que a linguagem é como uma roupa, certo? Quem é que vai vestir uma roupa de ir à missa, por exemplo, ao culto, aquela roupa mais formal, para tomar um banho de rio? É um tanto, vamos dizer, é, não adequado. Observem que aquela roupa ela pode atrapalhar você a nadar, a se divertir, certo? Percebam que existem roupas mais leves que são próprias, roupas de banho para se tomar um banho de rio, para ir à praia. E observem que uma roupa que você usa para tomar um banho de rio, um short, uma sunga, não é uma roupa adequada para se ir à igreja, para se ir ao culto. Então observem que são ambientes diferentes que exigem roupas diferentes. A mesma situação acontece com a linguagem, OK? Então em ambientes formais, linguagem formal. Ambientes informais, aí você tem a liberdade de utilizar uma linguagem mais informal, que admite gírias, expressões populares. OK, compreendido, certo? Então, sintetizando tudo que nós vimos aqui durante a nossa aula, percebemos que nós falamos sobre as cartas de reclamação. Essas cartas de reclamação são textos utilizados para apresentar reclamações, exigir direitos, pedir soluções, e observem que ela circula exatamente da pessoa que escreve para uma empresa, para um comércio, reclamando de algum serviço ou produto que ela adquiriu e de repente não foi o que ela queria, OK? Observem que nesta carta se apresenta o um objeto da reclamação, se apresenta o problema, se faz também a sustentação desse problema, ou seja, apresentando argumentos, os motivos, que vão sustentar, que vão dizer que você está certo. E isso pode ser feito por meio de uma narração, de uma descrição também e clara justificativa para evidenciar que você está certo na sua reclamação, OK? E observem que a linguagem adotada também, por exemplo, se for em ambientes formais, essa carta de reclamação, ela assume uma linguagem formal, Okay? Mas se for um outro ambiente, um contexto mais informal, de repente a, a linguagem informal, aquela linguagem mais coloquial, pode estar presente. O que não pode é misturar linguagem informal com ambiente formal. Isso daí não pode acontecer. Okay? Ambiente formal, linguagem formal. Ambiente informal, você pode utilizar uma linguagem mais coloquial e informal. Ok, gente? Agradeço a atenção de todos e finalizamos a nossa aula aqui nesse momento. We'll be right <laughs> back.